webinars, que a partir de agora a gente vai fazer a transmissão sempre pelo Instagram e também no Facebook. E aí depois os vídeos vão ficar disponíveis no YouTube para quem não estiver assistindo ao vivo, então o pessoal vai poder acompanhar depois. A gente pretende hoje divulgar o vídeo, a nossa gravação a partir das 6 horas no YouTube, então para quem tiver interesse e tudo mais, vai estar lá de novo para estar reassistindo. E depois de quase um ano sem nossos webinars, então a gente tá voltando para ficar. E agora, então, a gente tem um convidado super especial para celebrar esses retornos. Então, a Latin American Leadership Academy tá aqui com a gente hoje. Então, o Marcelo, que é um dos organizadores, ele tá aqui para contar um pouquinho sobre uma oportunidade, uma novidade surpresa, que como vocês sabem, então, a nossa oportunidade é surpresa, então ninguém sabia qual era a oportunidade que a gente já está aqui divulgando. Então, Marcelo, oi, tudo bem? Se você quiser começar se apresentando um pouquinho, falando um pouquinho mais sobre você, para daí depois a gente começar a ir para a pauta mesmo. Claro, obrigado, Bia. Super feliz de estar aqui também, trazendo essa novidade para vocês. Bom, eu sou o Marcelo, eu sou de São Paulo, né? Eu tenho 31 anos, faz uns 5 anos, 6 que eu já venho trabalhando com educação, desenvolvimento de jovens, sou super apaixonado por isso. Não me vejo fazendo nada além disso hoje e cada vez mais fico super feliz com todo o protagonismo juvenil que a gente está vendo no Brasil crescer cada vez mais, assim, que eu acho que o Inspira Sonho tem um papel muito fundamental nisso, assim, né? E que tem ajudado a gente super, com os programas da Lala, né? Então, hoje, eu trabalho na Lala, né? Sou diretor regional na Lala, responsável por organizar todos os programas que a gente faz, criar novos programas também, organizo toda a parte de admissões da Lala e conexão com parceiro. E muitas outras coisas, assim, né? Então, acho que isso é só um pouquinho de mim. E estou super feliz de estar aqui para compartilhar com vocês, algumas oportunidades da Lala, né? Perfeito. Então, Marcelo, como você já sabe, o pessoal que acompanha a gente ainda não sabe qual é o tema desse webinar surpresa. Então, conta pra gente qual é a novidade que ela está lançando, além dos tradicionais bootcamps que vocês já fazem. Legal. Então, a gente tem feito bootcamps desde 2017, né, que são os programas de curta duração da Lala, os programas de liderança e inovação social, que a gente... E aí... Oi, gente. Acho que Tá me ouvindo? travou. Agora sim. Tá. Então, a gente tem feito esses bootcamps, que são os programas de uma semana ao redor da América Latina, né? Então, até hoje a gente já fez 16. Nesse momento, estou em Quito, que a gente está terminando um programa aqui, que é o nosso 16º. E a gente fez programa já em 6 países pela América Latina, estamos crescendo cada vez mais. E aí, agora a gente vai dar mais um passo nessa missão da Lala de desenvolver liderança jovem ao redor da América Latina, que é a gente vai lançar no primeiro semestre do ano que vem um programa de 3 meses e meio, né? Então, até hoje, todos os programas que a gente fez foram de uma semana. E aí, a gente quer dar esse próximo passo, porque a gente está vendo a demanda que tem de jovem ao redor da América Latina querendo participar dos nossos programas, e a gente quer oferecer mais, né? Então, a gente vai oferecer esse programa de 3 meses, né, que vai ser em Medellín, na Colômbia, até como um próximo passo para a missão maior da Lala, que é daqui um ano e meio, criar um programa de 12 meses, que é quando a gente lançar o de 12 meses, aí a gente volta para fazer o webinar aqui com essa outra novidade. Mas agora a novidade é o programa de 3 meses que a gente lança no começo do ano que vem, né? Então, Marcelo, conta um pouquinho mais o que que vai ser desenvolvido durante esse programa, como é que vai ser, quais tópicos vão ser trabalhados, se puder contar um pouquinho. Sim, claro. O programa ele tem uma base que é bem semelhante ao do Bootcamp, assim, né? Então, a gente está dividindo o programa meio que em 3 pilares principais, né? Que eu acho que faz mais sentido para vocês entenderem do que se trata, né? Então, o programa ele é dividido no primeiro pilar, que é de inovação social mesmo, que já é um pilar que a gente trabalha muito nos bootcamps, né? Que é a questão de como que a gente consegue ajudar o jovem a tirar a ideia do papel de fato, né? Então, a gente tem o privilégio de trabalhar com muito jovem que
está querendo gerar transformação no mundo, nas suas comunidades, e tem muitas ideias interessantes, mas às vezes não sabem qual que é a melhor maneira de fazer isso acontecer, né? De colocar um projeto em prática de fato, assim, né? Então, durante o Bootcamp, a gente não tem tanto tempo de trabalhar isso, mas em 3 meses a gente vai ter um pilar que é só focado em inovação social, que é para, de fato, ajudar a dar todas as ferramentas necessárias e recursos para que esse jovem consiga criar e trazer para o mundo qualquer projeto ou iniciativa que eles tenham interesse, assim, sabe? Então, o primeiro pilar é a inovação social, e a gente vai trabalhar muito isso durante o programa. O segundo pilar a gente está chamando de self-leadership, né? Que é a questão do teu desenvolvimento mais intrapessoal, assim, né? Então, no Bootcamp, a gente também trabalha muito a questão do self-leadership, é um dos nossos principais focos no Bootcamp, que a gente vai expandir isso ainda mais durante 3 meses, né? Que a principal ideia do self-leadership é a gente entender que tipo de líder que a gente quer ser de fato, né? Então, é um trabalho muito focado em inteligência socioemocional, em autoconhecimento, entender quais são nossas motivações, como que a gente controla nossas emoções, quais são os valores que a gente tem, o que a gente quer trazer para o mundo, como que a gente cria relacionamento com pessoas que possam ser aliados nossos na luta que a gente tem, como que a gente consegue se conectar com mentores e pessoas que também já estão trabalhando com os problemas que a gente quer trabalhar, e como que a gente vai criando comunidade através disso. Então, o self-leadership é um trabalho muito de desenvolvimento pessoal, assim, muito forte, que para a gente é onde começa tudo, né? É trabalhando o ser, e a partir daí a gente consegue expandir para gerar transformação fora, né? Então, se não tiver esse trabalho muito forte sendo feito internamente, é muito difícil que a gente consiga trazer uma transformação externa que seja sistêmica e profunda de fato, né? Então, o primeiro pilar é inovação social, o segundo, self-leadership, e aí o terceiro, que a gente não toca nisso no Bootcamp, que a gente está super animado para trazer para a academia, que a gente está chamando de Academic Excellence, né? Que a gente vai estudar durante os 3 meses tópicos relacionados à física, matérias, né? A gente vai estudar física, história, filosofia, economia, área de humanas, área de exatas, área da ciência, mas tudo isso focado dentro de um contexto de América Latina, assim, né? Então, a gente acha que essa parte de Academic Excellence é super essencial por algumas razões, né? Uma, para o jovem ele desenvolver o pensamento crítico dele ou dela, que é super essencial, e através desse estudo mais acadêmico a gente consegue desenvolver isso, e que vai ser super benéfico caso o jovem queira ir para a faculdade depois, ou mesmo caso não queira, queira ir para o mundo gerar transformação direto. Esse pensamento complexo é super importante de desenvolver, e crítico, né? E a outra razão também é porque a gente precisa entender muito profundamente quais são os problemas dentro da América Latina, assim. Então, às vezes, na escola, a gente tem essas matérias, mas não foca tanto em América Latina, foca, às vezes, no mundo, apenas no Brasil. E é o que a gente quer trazer, é uma visão mais focada em América Latina para entender. Se a gente está falando de história, entender a história dos países latino-americanos. Se a gente está falando de economia, entender o que está rolando dentro da economia na América Latina. E a partir desse entendimento profundo, a gente consegue pensar em mais soluções e ter mais ideias que a gente pode trabalhar dentro do pilar de inovação social e até mesmo de self-leadership, assim, né? Então, esses são os 3 pilares: inovação social, self-leadership e academic excellence. E aí tem mais um que a gente não considera um pilar, mas que é algo que a gente quer trazer muito, que é o work-study, né? Então, a gente quer que durante os 3 meses o jovem tenha algum trabalho que seja meio que voltado para a área de inovação social, assim, né? Então, a gente já quer que o jovem comece a entender como que é essa vida de trabalhar dentro de impacto social no mundo real, de fato, né? Então, você está criando um projeto que é teu, mas, ao mesmo tempo, você já está trabalhando com outras pessoas que já estão, que já têm empresas e organizações, para você já ir criando network e entendendo o que é, de fato, trabalhar, assim, né? E no trabalhar e no se jogar no mundo real, você vai adquirindo muitas habilidades que, às vezes, só dentro da sala de aula você não consegue, né? Então, o que a gente quer muito é preparar esse jovem para o mundo, e para um mundo que está precisando de pessoas que querem gerar impacto positivo, assim, né? Então, isso é o que a gente acha que a gente vai conseguir oferecer, o que a gente está super animado para esse programa de 3 meses e meio, né?
É muito legal, assim, acho que vários pilares vão muito de acordo com o que a gente acredita no Inspira Sonho, principalmente no nosso programa de embaixadores, que a gente empodera os jovens para o desenvolvimento pessoal e também para a comunidade. E eu acho que a academia está estruturada de uma forma muito legal e eu tenho certeza que vai ser um trabalho muito profundo e intenso e os jovens vão curtir muito, assim, o pessoal vai se transformar muito ao longo desse processo. Bom, indo um pouquinho, a gente teve uma pergunta em relação à idade mínima para participar do programa, então eu vou aproveitar e emendar essa pergunta para entender um pouquinho mais qual é o perfil do aplicante que vocês esperam para a academia. Certo. Idade mínima, assim, a gente imagina que seja jovens que tenham ali entre 16 e 20 anos, mais ou menos, né? Mas a idade pra gente não é tão importante. O que mais importa pra gente é em que momento de vida que esse jovem tá, assim, né? Então a gente quer jovens na academia que façam muito sentido para ele ou ela tá participando desse programa de 3 meses, assim, que eles enxergam que esse programa é o próximo passo que eles querem dar na vida deles, assim, né? Pensando mais praticamente, né, de maneira prática, é mais o perfil de jovem que a gente tem visto que tem aplicado para esse programa, né? São jovens que estão se formando do ensino médio, antes de ir para a faculdade, né? Então a gente até considera que esse programa é um programa meio que pré-universitário, assim, né? Que até te prepara melhor para ir para a faculdade, porque muitas vezes o jovem que está no ensino médio ele não consegue tirar um semestre para estar com a gente, participando da academia. Se conseguir, ótimo, pode aplicar e a gente, se fizer sentido aceitar esse jovem, a gente vai aceitar. Não precisa ter se formado já do ensino médio para participar. Mas a gente sabe que isso não é tão fácil de acontecer, então acaba naturalmente a maioria dos jovens que aplicam são jovens que acabaram de se formar, estão fazendo um gap year ou estão aplicando para a faculdade, vão conseguir ter um semestre off, assim. Então, mais ou menos esse tipo de jovem que está aplicando. E o perfil que a gente está buscando, na real, é um perfil bem semelhante ao que a gente busca para os bootcamps, assim, né? Que eu acho que são jovens que são que estão num momento muito questionador da vida, assim, que são jovens que estão questionando todos os problemas ao seu redor. E que não estão só questionando, mas estão tentando encontrar maneiras de encontrar soluções para isso, assim, né? Mesmo que às vezes estejam sozinhos, ou mesmo que às vezes nem tenham iniciado nenhum projeto, mas que eles veem problemas ao redor, veem sofrimento e eles querem agir e são intolerantes com isso, assim, sabe? Então, esse é o perfil de jovem que a gente quer. E aí, só adicionando um pouco mais dentro desse perfil, a gente vê que a academia tem, a gente vai ter uma capacidade muito grande de potencializar projetos que os jovens querem criar, assim, sabe? Então, para a gente é muito interessante ter jovens sendo aceitos na academia que tem uma pequena clareza, de quais são os problemas e questões que mais incomodam eles no mundo que eles querem agir, assim, sabe? Obviamente, a gente pode aceitar jovens que ainda não têm tanta clareza e que estão questionando se fizer sentido. A gente vê muito do perfil do jovem que está aplicando, esse jovem que meu, sustentabilidade é algo que para mim pega muito por conta disso, disso, disso. Já estou tentando fazer coisas ou tenho coisas em mente para fazer e é esse lugar que eu quero focar minha energia, sabe? Ou então, educação é algo que para mim é muito forte e eu quero trabalhar com isso, pelo menos hoje, assim, é algo que eu quero me dedicar. Então, a gente vê que se o jovem está nesse lugar, a gente consegue ajudar muito eles, né? Então, o que a gente mais quer com a academia, o perfil de jovem que a gente está buscando também, é um perfil que a gente vê que a gente consegue servir esse jovem ao máximo, sabe? A gente não quer aceitar um jovem que a gente não acha que o melhor próximo passo para ele ou ela seja vir para a academia. Então, a gente só vai aceitar o jovem que a gente tem certeza que, assim, meu, para você, vir para a academia é o teu melhor passo. E a gente tem certeza que, com o nosso know-how e conhecimento, a gente consegue te apoiar ao máximo. E provavelmente não tem lugar melhor para você estar durante esses 3, 4 meses do que com a gente, sabe? Então, para isso, vai exigir muita conversa com o jovem, para ter muita transparência e clareza de onde que esse jovem está. Porque a gente, esse é nosso objetivo principal, né? Acho muito importante isso, de conseguir potencializar realmente e olhar para esse lado também. Bom, uma pergunta, você já respondeu isso no início, mas eu acho bom ressaltar em relação a onde vai acontecer a academia. Então, em Sim. que lugar vai acontecer? O programa, a gente chama de academia, né? Mas o programa vai acontecer em Medellín, que fica na Colômbia, né? E aí vai ser de fevereiro. A gente está fechando as datas, mas vai ser de provavelmente 15 de fevereiro. Fevereiro, março, abril. É 15 de fevereiro até 15 de maio, mais ou menos. É a data do programa, né?
Perfeito. E como é que é esse processo de candidatura para o pessoal estar se inscrevendo? Como é que vai ser? Sim. O processo tem duas etapas, né? A primeira etapa é mais tradicional de escrever redação, responder perguntas, assim. Então, para quem já aplicou para o Bootcamp, a aplicação é um pouco mais densa, assim, é mais profunda, é mais específica, né? Tem mais perguntas que a gente quer saber sobre vocês, mas ainda tentando entender muito da história de vocês. E a aplicação serve também como processo de autoconhecimento para o próprio jovem, assim. E aí, depois que a gente avaliar as aplicações, né, as redações e perguntas curtas e vídeo que o jovem submeter, a gente chama os jovens que a gente acha que faz sentido para entrevista por Skype, né? E aí podem ser de uma a três entrevistas que a gente vai ter para aí sim selecionar esse jovem para a academia, né? Então, só recapitulando, a primeira parte é fazer a aplicação online, que redação, pergunta curta e vídeo. E aí, depois disso, a gente convida alguns jovens para entrevista. E aí pode ser de uma a três entrevistas, dependendo do jovem. E aí, depois disso, a gente manda as cartas de aceitação, né? Perfeito. Acho que uma dúvida que o pessoal que acompanha a gente deve ter é em relação à questão do idioma. A academia vai acontecer em português, espanhol, inglês? Como é que vai ser? Já que vai ser na Colômbia, provável que tenha que saber um pouco de espanhol, mas como é que vai ser isso? A academia, o programa vai ser totalmente em inglês, apesar de ser na Colômbia, né? Não precisa saber espanhol para estar participando do programa, mas precisa ter um nível de inglês razoável, assim, eu diria, avançado para mais, assim, sabe? Até porque a gente vai ter essa parte de Academic Excellence que vai precisar estar fazendo redação e etc. Então, então sim, né? O programa vai ser totalmente em inglês. Perfeito. Então, lembrando que tem que saber falar inglês e ter um nível bom de inglês, até porque o processo de candidatura também é em inglês e as Isso. entrevistas também são em inglês, né, Marcelo? Exatamente. O processo inteiro é em inglês. Então, perfeito. Uma dúvida, até quando vão as inscrições? Até quando o pessoal pode se inscrever? Vocês lançaram essa quarta-feira? Como é que tá? Até onde vai as inscrições? As inscrições, a gente está com um período bem curto, assim. Até porque a gente abriu primeiro, a gente abriu algumas inscrições para jovens da Lala mesmo, já tinham participado do Bootcamp, e aí agora a gente abriu para todo mundo que quer aplicar, e aí o prazo final é 25 de agosto, né, para aplicar, mas depois de 25 de agosto a gente vai continuar recebendo aplicação, né, que o pessoal, nos Estados Unidos o pessoal fala rolling basis, assim, né, que quer dizer que mesmo depois desse prazo de 25 de agosto, a gente, se quiser aplicar, pode continuar aplicando. Não é garantido que a gente vai conseguir revisar a aplicação, mas a gente vai receber, sabe? Então, aconselho tentar aplicar até 25 de agosto para ter mais chance de ser aceito, mas se por alguma razão não tem como aplicar até 25 de agosto, pode aplicar na semana seguinte, que não tem problema, sabe? Perfeito. Então, 25 de agosto é na próxima semana. Então, Isso. acho que o pessoal, depois que sair daqui, vai ter que desligar e correr para procurar e se inscrever. Marcelo, uma pergunta que eu acho que é importante. Qual é o custo desse programa e o que cobre o custo? O custo do programa vai ser 3 mil dólares e cobre tudo, esses 3 mil dólares, né? São 3 mil dólares para 3 meses e meio, né? E o custo cobre alimentação, moradia, todas as sessões, todo o programa. Não cobre passagem, né? Então, a passagem para Medellín, para quem não for da Colômbia ou de Medellín, aí teria que pagar essa passagem extra também, né? Então, esse é o valor do programa, né? É um valor bem razoável se a gente for pensar que são 3 meses e meio de duração, com alimentação, hospedagem e tudo. Mas a gente ainda sabe que tem jovem que não tem essa condição de estar arcando. Vocês vão ter bolsa para o programa? Como é que vai ser isso? Sim. A gente tá muito ciente que, assim, a gente brinca muito dentro da Lala que, assim, com toda a humildade e honestidade, esse deve ser um dos melhores deals em educação que tem hoje, assim, de 3 mil dólares por 3 meses e meio, quando você compara com outros programas, assim. E a gente tá com esse valor até para poder viabilizar mais pessoas conseguirem participar, assim, né? E a gente vai ter bolsa, mas as bolsas, elas vão ser bem limitadas, muito mais do que para os bootcamps, assim. Para os bootcamps, quase 70%, 60, 70% dos jovens conseguem algum tipo de bolsa, mas para a academia vai ser difícil, até porque o valor já está
razoável, assim, sabe? Então, a razão até pela qual a gente chegou nesse valor foi porque a gente acredita que um jovem que não tem a condição de pagar nada para o programa, com o apoio que a gente vai dar, esse jovem consegue, é possível conseguir levantar esse valor através de fundraising, crowdfunding, vaquinha e etc. Então, foi por isso também que a gente chegou nesse valor, assim, sabe? Então, a gente quer dar a resposta final de quem foi aceito ou não até meio de setembro, final de setembro. O processo vai ser muito rápido, porque o jovem tem ali 3-4 meses para conseguir levantar fundos, caso eles não tenham todo o valor ou tenha só parcial. E a gente vai apoiar esse jovem a conseguir levantar fundos, né? Então, não vai ser, ah, você foi aceito, agora vai lá, levanta $3.000 até tal data e depois avisa a gente se você conseguiu ou não. A gente sabe que é possível, mas não é fácil. Então, a gente vai querer apoiar cada um dos jovens a conseguir levantar essa grana, conectando com pessoas que podem ajudar, com pessoas que são experts em fundraising. E aí, semanalmente, a gente vai estar se conectando com eles para entender como que está evoluindo, assim, sabe? Super bacana. Acho muito importante ter todo esse apoio e o valor é realmente bem razoável por um período de 3 meses e meio, então faz bastante sentido. Eu acho que vai conseguir chegar em muitas pessoas. Bom, pensando a longo prazo, então vocês estão planejando uma academia de 1 ano, que você comentou e tudo mais. Você pode contar um pouquinho mais sobre isso? Quando provavelmente isso vai ser lançado? Como é que vai ser? Sim. Então, nosso plano é lançar a academia em 2021, né? Que vai ser o programa de 12 meses. Provavelmente Medellín, mas que ainda não é garantido, né? Então, vai depender muito do que vai acontecer nesse programa de 3 meses para a gente entender se faz sentido lançar um de 1 ano ou se talvez, gente, o próximo passo seja um de 6 meses ou seja mais um de 3. Então, a gente vai entender. Mas a ideia é que em 2021 a gente lance o programa de 12, imersivo também para 50, 100 jovens. E esse programa agora a gente vai aceitar de 20 a 30, né? Eu não tinha falado isso, mas vai ser uma turma pequena, até por ser o primeiro que a gente está fazendo. Então é isso sobre a academia em 2021. Tem mais alguma dúvida, assim, ou questão com relação a ela? Não, acho que não. Só para clarificar mesmo para o pessoal, assim, que vocês pretendem fazer um programa mais longo depois, porque tem jovens que ainda estão no início do ensino médio e talvez tenham o objetivo de aplicar futuramente, talvez o pessoal pense em fazer como um gap year ou alguma coisa mais, já pode começar a se preparar. E se fosse para esse pessoal começar a se preparar, que dica você daria para eles, assim? Com certeza, acho super legal, até porque tem muita gente que está no primeiro, segundo ano do ensino médio, e aí quando ouve sobre esse programa que a gente está lançando no ano que vem, fala, putz, como eu gostaria de participar, mas estou no ensino médio. E aí, só para trazer paz para vocês também, a nossa ideia é que esse programa da Lala seja recorrente anualmente, né? Então, todo ano a gente vai oferecer esse programa de 1 ano, se der certo, né? Então, para que todos os jovens que estejam se formando de ensino médio, que faça sentido tirar um gap year antes de ir para a faculdade, consiga estar com a gente durante esse 1 ano, né? E aí você tinha perguntado uma dica? Uma dica que você daria para esses jovens que são mais novos e querem participar também no futuro? Eu acho que uma dica é assim, aplica para o Bootcamp. Porque participando do Bootcamp dá para entender um pouco melhor o que é Lala. Você começa a fazer parte da comunidade, você entende se faz sentido para você ou não, porque fazer um comprometimento de 1 ano... Às vezes é até meio que assustador, assim, sem saber nada sobre o que é a organização. Então a gente vê quando os jovens participam do Bootcamp, eles têm um desejo muito maior e uma clareza muito maior se faz sentido fazer esse programa mais longo ou não, né? Então essa é uma dica, assim. Eu acho que a outra... Bom, o perfil de jovem que a gente está buscando é esse jovem questionador que está tentando solucionar os problemas ao redor, que está tentando ajudar as pessoas ao redor e servir as comunidades, assim. Então, eu acho que é começar a explorar mais isso, assim, sabe? Mesmo que estiver sozinho, porque outros programas também eu não posso começar a fazer que vai me trazendo mais experiência e conhecimento para me preparando cada vez mais, até para ter mais clareza se é isso que faz sentido para mim ou não, né? Porque às vezes não é para todo mundo que faz sentido tirar um gap year, não é todo mundo que faz sentido vir para academia, assim. Então, acho que o importante é ter clareza sobre essa decisão, assim. E eu acho que para ter clareza, quanto mais vocês conseguirem ir explorando
oportunidades, mais vocês vão entendendo o que faz sentido ou não como próximo passo, né? Faz super sentido. Então, gente, apliquem para os bootcamps. Aproveitando já que a gente tocou nesse assunto dos bootcamps e tudo mais. Então, talvez tenha pessoas aqui que não conheçam um pouco sobre como é e o que são esses bootcamps. Se você puder falar um pouquinho mais sobre para quem não conhece. Claro. Bom, os bootcamps, como eu falei hoje, são meio que o carro-chefe da Lala, assim, né? Então, a gente já fez. Esse é o 16º bootcamp. Os bootcamps são programas de formação de liderança, inovação social, inteligência socioemocional, focado em jovens de ensino médio, entre 15 a 18 anos, assim. Mas que a gente também abre exceções para jovens que às vezes estão no primeiro, segundo ano de faculdade, se fizer sentido, mas o foco é ensino médio mesmo, né? E o objetivo desse programa, acho que são alguns objetivos, né? Um é fortalecer uma comunidade de jovens protagonistas e líderes que querem gerar transformação juntos, né? Então a gente vê muitos desses jovens meio que soltos ao redor da América Latina e que estão buscando jovens que pensam igual e que querem transformar. Então, trazer esse senso de comunidade para esse jovem, né? E não só trazer esse senso de comunidade, mas dar ferramentas, assim, né? Então, durante o Bootcamp, a gente fala sobre várias questões relacionadas a essa parte de self-leadership que eu falei, de entender quem eu sou, quais são as minhas motivações, quais são meus valores, que tipo de liderança que eu quero ser, o que significa ser líder para mim, assim. A gente conversa muito também sobre o que significa gerar impacto social na sociedade, tenta desmistificar um pouco os conceitos que existem por trás disso. E a gente trabalha muito o ser, assim, né? O entender melhor quem eu sou, como que eu me conecto com as pessoas, como que eu crio relações com as pessoas que são relações de confiança e profundas, assim, como que eu conto minha história para as pessoas também, para conseguir inspirá-las a se juntar às causas que eu acredito. Então, tem uma parte de engajamento comunitário que é muito forte. Então, acho que é isso. É difícil, às vezes, até te explicar, assim, quando você conversa com muitos jovens que participaram do programa. Às vezes eles não sabem muito como explicar, e até para mim às vezes é difícil, porque o bootcamp, ele é muito mais do que qualquer palavra que eu posso falar aqui, assim, sabe? Mas eu acho que de uma maneira mais prática, são esses pontos que a gente trabalha ao longo do bootcamp, e eu acho que se você é um jovem que está buscando melhorar o seu redor, está questionando o mundo, está buscando fazer parte de uma comunidade de jovens que estão querendo gerar impacto positivo na sociedade, eu acho que se der um checklist em tudo isso que eu falei, aplica porque faz sentido, assim, sabe? Então, acho que os bootcamps são mais ou menos isso. E a gente tá. As inscrições para os bootcamps no final do ano já estão abertas, né? Então, no final do ano, a gente vai ter 7 bootcamps ao redor da América Latina entre dezembro e janeiro, sendo que 6 deles vão ser em inglês e um vai ser em português. Vão ser 3 no Brasil, um no México, um na Costa Rica, um no Paraguai e um no Peru. E as inscrições estão abertas. E também o prazo final para inscrição para os bootcamps é 25 de agosto. E depois de 25 de agosto também rolling base, se quiser continuar aplicando, assim. Então, acho que é isso sobre bootcamp. Beleza. O bootcamp você falou que vai ter um em português, tem algum outro em espanhol para quem não fala inglês? E os outros, a maioria em inglês, como é que é? Vai ter um em português e 6 em inglês. A gente não vai fazer em espanhol dessa vez, a gente fez agora no meio do ano. E aí é mais por questões de capacidade interna do time, assim, a gente não vai conseguir fazer em espanhol, infelizmente, né? A gente vai ter em espanhol no meio do ano que vem, então daqui um ano a gente vai ter em espanhol de novo. Mas infelizmente agora no final do ano a gente não vai conseguir. Perfeito. Então são 6 em inglês e um em português. Então, para quem se Isso. sente inseguro no inglês, ainda tem a oportunidade de aplicar para esse em português que vai acontecer em São Paulo. Isso. Gente, podem mandar dúvidas, as perguntas que vocês têm. Agora a gente vai deixar aberto para dúvidas. Surgiram algumas dúvidas. Uma dúvida que o pessoal mandou foi em relação assim, o jovem que participou de algum bootcamp, ele pode aplicar novamente para um novo programa, como é que é isso? Acho que super pode, né? Mas vamos lá. Quem aplicou para os quem foi aceito nos quem já fez Lala, quem já fez Bootcamp, com certeza pode aplicar para academia. A gente incentiva muito isso. Agora, quem já fez Bootcamp não pode aplicar para Bootcamp de novo.
E quem já aplicou para bootcamp, mas não foi aceito, com certeza aplica de novo e pode aplicar para academia também. Quem quiser aplicar para os dois, pode aplicar para os dois também. É isso. Beleza, então. Então, todo mundo pode aplicar. É Só não isso. pode aplicar quem já fez bootcamp e não pode aplicar de novo. Tem que Para deixar os bootcamp, né? jovens Mas poder. isso. Mas pode Exato. aplicar para academia, né? E a gente quer que Isso. aplique, na real. Perfeito, então. Uma outra dúvida que a Lara teve, ela perguntou em relação a se, por exemplo, a academia não inviabiliza um pouco para quem está querendo entrar na universidade aqui no Brasil e tudo mais. Inviabiliza. Não entendi muito bem a pergunta, assim, o que você. Eu não sei. Eu acho que ela perguntou muito no aspecto de, por exemplo, as datas não serem umas datas, por exemplo, tem o início do ano letivo aqui no Brasil para o pessoal, então Ah, tá, tem toda essa questão. Eu acho que entendi. foi muito nesse sentido. Se a É. Lara estiver assistindo e quiser clarear a dúvida, pode mandar para a gente. Acho que eu entendi. É, eu acho que não inviabiliza, porque, como eu falei, assim, a academia não é para todo jovem, assim, sabe? Então, não é, não que não seja para todo jovem, mas, assim, não é todo jovem que está em um momento que faz sentido ir para academia, assim. Então, às vezes, a gente entende, eu entendo como o processo de vestibular funciona no Brasil, né? E muitas vezes, sim, se você passa no vestibular no final do ano para começar em janeiro, fevereiro do ano que vem, fica difícil, muita faculdade não deixa você trancar o primeiro semestre para ir para academia, assim. Então, a pessoa que está nessa situação fica complicado mesmo, né? A não ser que ela, que a pessoa queira tirar um primeiro semestre off, e aí estudar, e aí quando voltar para o Brasil no segundo semestre, estudar para o vestibular para fazer no final do ano e entrar na faculdade no ano seguinte, assim, né? Então acho que depende da onde você tá, assim, né? Qual que é teu próximo passo. Então, a gente vê que, como eu falei antes, o perfil do jovem que está aplicando é um jovem ou que está em gap year, ou que ainda está se questionando um pouco sobre se vai fazer faculdade ou não, ou quando ou onde quer fazer faculdade, e que talvez o programa ajude a ter mais clareza, né? Isso é uma coisa que eu não falei, mas parte do que a gente quer fazer com o programa também é conseguir preparar melhor esse jovem para a faculdade de fato, né? A gente vê que muitos jovens que saem do ensino médio direto para a faculdade, às vezes, não consegue aproveitar 100% do que a faculdade tem para oferecer, porque às vezes o primeiro e segundo ano está ainda tentando se encontrar, entender aonde quer dedicar energia, que tipo de curso que quer fazer. E o que a gente quer fazer é conseguir trazer mais clareza para esse jovem de qual que é a missão de vida dele ou dela, para depois ter mais clareza também de qual que é o próximo passo, para que faculdade, curso quer fazer, e como que eles vão conseguir usufruir do máximo possível da faculdade, assim, né? Então, usar a Perfeito. faculdade como um recurso para eles conseguirem conquistar tudo que eles querem, para eles, né? Acho bem bacana, assim. E também uma dica para o pessoal que quer entrar na faculdade no próximo ano, mas quer ir para lá também, é olhar faculdades que têm vestibulares para metade do ano, né? Tem vestibulares, algumas têm pelo SISU também, dá para entrar pela metade do ano. Então, não é um empecilho também estar indo para academia e depois ir para a faculdade. É só talvez se organizar. E aproveitar também que a academia prepara muito para aproveitar melhor as oportunidades da universidade. Então, isso é super importante. Uma outra pergunta que surgiu aqui é quando sai o resultado da academia, antes da segunda rodada? É, o resultado, a gente quer que todos os resultados a gente consiga enviá-los até final de setembro. Então, imagina aí que o deadline agora, o prazo final vai ser 25 de agosto, e aí um mês depois a gente já quer mandar as aceitações, né? Até antes disso, tá sendo bem rápido, assim. A gente, na verdade, já tem alguns jovens que foram aceitos já. Perfeito. E uma outra dúvida que surgiu aqui, se tem alguma idade máxima para participar? Eu diria que até 20 anos, assim. Mas se você tiver 21 e achar que faz muito sentido participar, aplica e a gente vê, né? Assim como nos bootcamps, a idade que a gente divulga é de 14 a 18, mas a gente aceita jovens de 19 e 20. A mesma coisa vai ser para academia, assim, sabe? Dependendo da situação do jovem, se o jovem quiser muito e tiver muito perfil, a gente consegue abrir exceção, né? Mas aí vão ser exceções mesmo. Perfeito.
O menino do Piauí perguntou se a Lala vai fazer alguns momentos para esclarecer dúvidas sobre a academia. Ou eu diria assim, manda agora já as dúvidas que o Marcelo está aqui e está disponível para responder. É. É, eu diria para mandar agora mesmo. Eu não sei se a gente vai conseguir, até porque daqui uma semana já é o prazo final, assim, então dificilmente a gente vai conseguir fazer outra live para tirar dúvida. Se tiver dúvida, pode mandar e-mail para a gente também, que aí a gente responde. Depois eu mando e-mail para compartilhar, não tô com ele de cabeça aqui para academia. Mas aí eu mando para você, Bia, e aí não sei como você faz para compartilhar com o Sim, pessoal. a gente manda, a gente faz newsletter e a gente também vai divulgar no Insta essa semana e a gente vai fazer meio que um tira dúvidas de novo no Instagram a partir das perguntas do pessoal, a gente vai respondendo e tirando dúvidas também. Beleza. E aí também, se quiser mandar dúvida pelo Insta, também pode mandar. O menino do Piauí perguntou sobre um jovem que está no primeiro ano da faculdade, se pode estar tá aplicando, o que que você diz para ele? Pode sim. Foi como eu falei, né? Acho que se o programa fizer sentido para você conseguir tirar um semestre da faculdade, trancar para estar no programa, aplica. E aí vamos ver, né? Eu acho que uma coisa que eu sempre falo para os jovens é que, assim, a gente não sabe, ninguém sabe se vai ser aceito ou não, assim, sabe? Então, isso é uma decisão que vai ter que ser tomada lá na frente, caso o jovem seja aceito. Então, eu acho super legal essa ideia de manter uma porta aberta, assim, né? Se fizer sentido para você, aplica, e vamos ver o que acontece. Talvez nem seja aceito, então nem tenha que tomar essa decisão. E aí, se for aceito, aí vamos ver, o que que vai ser feito lá na frente, né? Perfeito. A Camila perguntou a respeito dos custos, então acho que para ressaltar os custos, se você puder comentar de novo sobre isso. Sim. O custo total da academia é 3 mil dólares para os 3 meses, que vão ficar, que o jovem vai ficar em Medellín, isso incluso tudo, né? Moradia, alimentação, todas as sessões do programa. Mas aí não tem a gente não paga, isso não está incluso a passagem, né? Então são 3 mil dólares mais quanto for o custo de passagem, dependendo de onde que a pessoa mora. Perfeito. Camilo, o Marcelo comentou antes também em relação às bolsas que você perguntou, que as bolsas são bem mais limitadas que nos bootcamps, mas que tem algumas, mas que em geral eles vão ajudar a levantar esse dinheiro para quem não tiver condições. Então, eles ajudam e dão todo um suporte para levantar esses 3 mil dólares, que é o custo da academia. E aí, até para deixar claro essa questão de ajudar a levantar dinheiro, não é que a gente vai estar fazendo um crowdfunding para vocês, mas é que a gente vai estar dando apoio para vocês fazerem crowdfunding e criarem iniciativas para levantar dinheiro nas suas comunidades, assim, sabe? Então é mais um apoio que a gente vai dar. A gente não vai estar na prática Lala levantando dinheiro para ajudar esses jovens, assim, sabe? Acho importante clarear esse ponto, porque eu acho que é legal vocês darem esse suporte por trás, incentivar os jovens a buscar e conectar com pessoas, mas o jovem mesmo que tem o interesse e quer participar e ir atrás daquilo que é o sonho dele, participar, buscar esse apoio. Até porque a gente vê que muito jovem que vem para o bootcamp faz vaquinha, faz crowdfunding, assim. E esse processo de fazer vaquinha e crowdfunding, de levantar uma grana para vir para o bootcamp, é um processo de. O aprendizado já começa antes, assim, sabe? Antes de chegar no bootcamp, assim. E o jovem chega muito mais confiante, tem vários aprendizados durante esse processo. Então a gente vê que a academia começa até antes, né? Então nesse processo de levantar o dinheiro já tem muita coisa que vai rolando, que vocês já vão desenvolvendo competências e vão aprendendo. Isso faz parte também do que a gente acredita, né? Gente, tem mais dúvidas? Ah, tá. Vamos lá. Surgiu uma outra dúvida aqui. Como será o dia a dia da academia e como vai ser como nos bootcamps ou em um modelo novo? Não vai ser. Essa é uma ótima pergunta. Assim, não vai ser como no bootcamp, porque quem fez bootcamp sabe que bootcamp chama bootcamp porque é muito intenso. Então, nos bootcamps a gente tem a sessão vai começa às 9 da manhã e termina às 10 da noite, assim, sem parar. E não tem como aguentar um ritmo desse durante 3 meses, assim, né? Então, vai ser muito mais tranquilo. Numa questão que o que a gente está imaginando é que a parte da manhã, né, o período da manhã entre 9 e meio-dia, os jovens que estão na academia vão estar explorando mais as questões relacionadas à parte de academic excellence, né? Então, estudando física, história, economia e etc.
E aí a parte da tarde vai ser focado mais em self-leadership e social innovation, assim. E aí a parte da noite é mais livre, né? Até para o jovem poder fazer as essays que precisar, ou poder fazer outras coisas. E também parte do período da tarde, dependendo de como for o work study do jovem, também vai ter que dedicar um tempo para esse trabalho, né? Que a gente vai tentar oferecer, assim. Então vai ser mais tranquilo do que os bootcamps, com certeza, assim. Mas ao mesmo tempo vai ter muita coisa acontecendo, sabe? Perfeito. Uma dúvida que surgiu do Jonas, eu acho que a gente já respondeu ela, mas não custa ressaltar. Se quem participou já de algum bootcamp tem menos chance de ser aprovado na academia ou se isso não tem nada a ver. Bom, gente, a internet do Marcelo deu uma travadinha, mas respondendo a dúvida da Camila, sim, vai ser tudo em inglês, então tem que ter um nível bom de inglês. Só para ressaltar, as inscrições estão abertas até o dia 25 desse mês, enquanto para os bootcamps quanto para a academia. Então, tá tudo direitinho, vai ser até dia 25. E vai ser em inglês tanto a seleção quanto a academia. Então, vai ser tudinho em inglês. E o processo de seleção são várias redações. E além das redações, também são algumas entrevistas. Então, tem toda a parte primeiro, que é o formulário, e depois tem entrevistas, que pode ser de uma a três entrevistas durante esse processo. Então, algumas entrevistas para o pessoal. E isso vai depender do perfil do jovem, mas tudo em inglês. E, Jonas, já que o Marcelo não está conseguindo entrar, eu acho que por conta da internet. Eu vou responder a tua dúvida. Ah, o Marcelo voltou. Então, o Marcelo pode responder agora a dúvida do Jonas. Acho que você conseguiu ouvir. Qual que foi mesmo? Se tem menos chance de ser aceito, né? Isso. Não, na verdade não. São as mesmas chances na real, então a gente está incentivando todos os jovens que já fizeram bootcamp para aplicar. E sim. Até pelo perfil de jovem, né, que vocês buscam, então Exato. acho que é um perfil muito similar. Com certeza. Mais alguma dúvida? Ai, ai, tá bom. Mais uma aqui. O menino do Piauí perguntou sobre as acomodações. Como é que vão ser? Boa. A gente não vai ter um campus em Medellín, assim, né? Até porque parte do que a gente acredita muito pro programa é que a gente acredita nessa ideia de transformar a cidade em sala de aula, né? Então, as aulas que a gente vai ter vão ser ao redor de Medellín, assim, pra gente ir explorando a cidade em centros culturais, universidades, centros de inovação social. E a gente também não vai ter campus, né, de faculdade, até para poder trazer o custo do programa ser mais baixo, a gente não ter que ter tanto custo com ter um campus, né? Então, a gente vai alugar apartamentos em Medellín, e aí os jovens que forem aceitos, eles vão estar dividindo o quarto dentro desses apartamentos, né? Então, imagina que a gente tem um prédio, e dentro desse prédio tem 5, 6 apartamentos, cada apartamento tem 3, 4 quartos, e aí os jovens vão se dividir dentro desses quartos, dividindo o quarto, assim, né? Então, já também com a ideia de ir entendendo como que é essa vida de mundo real, assim, sabe? Tendo que cozinhar a tua própria comida, limpar teu próprio apartamento, tudo isso com apoio nosso, né? Mas a gente vê que tem um aprendizado de vida aí que é super relevante para esse jovem e que está totalmente relacionado a desenvolvimento de liderança, assim, sabe? Sim, super bacana e muito relacionado a desenvolvimento pessoal mesmo para a vida. A Camila perguntou quantos jovens vão ser selecionados para a academia, só para ressaltar, então. Vão ser de 20 a 30 jovens selecionados e é isso. Beleza. E o menino do Piauí perguntou se a equipe da Lala toda vai ficar lá durante os 3 meses. Sim, toda lá. Eu tô mudando para Medellín. Eu moro em São Paulo hoje, mas vou mudar para Medellín agora já no final do mês que vem. E aí toda a equipe já tá lá e a gente está se preparando para estar lá com vocês o semestre inteiro. Super legal. Então, vai ter o pessoal da Lala 24 horas por dia com vocês. Exato. A Emily perguntou quanto tempo vai durar a parte das aplicações. Então, acho que é bom a gente ressaltar
que vai até o dia 25 de agosto para se inscrever e os resultados saem até final de setembro. Exatamente. Beleza. Alguém tem mais alguma dúvida, alguma coisa? Pode mandar. Vou deixar mais alguns minutinhos para vocês irem mandando. Marcelo, você quer falar alguma coisa, ressaltar alguma coisa? Acho que assim, a gente está aceitando, como eu falei, já tem jovem que foi aceito, né? Então, a gente não está esperando chegar 25 de agosto para começar a revisar e aceitar, assim. Então, acho que a minha sugestão é se, para quem está ouvindo a live, assim, pô, fez sentido o programa, quero muito aplicar, é um próximo passo que eu quero dar na minha vida. Separa um tempo e aplica o quanto antes, assim, sabe? Porque conforme as aplicações vão chegando, a gente vai revisando, chamando para entrevista e mandando aceitação, assim. Então é isso. Acho que é só um incentivo para aplicar o quanto antes, assim. Acho que essa pergunta é bem importante também de fazer, assim, que o menino do Piauí mandou, é o que que vocês esperam dos jovens pós-academia? Então, depois de ter passado durante todo esse processo da academia, o que que vocês esperam desses jovens? Acho que tem muita coisa. Uma coisa eu pessoalmente espero, assim, a gente quer muito que esse jovem consiga caminhar com as suas próprias pernas, assim, sabe? E que não se sinta dependente de grandes instituições de ensino, para que eles consigam aprender o que eles querem aprender para solucionar os problemas que eles têm desejo, assim, sabe? Então a gente acredita muito nesse conceito de lifelong learning, assim, né, de aprendizado para o resto da vida, e que depende só de vocês, assim. Então a gente quer muito que os jovens saiam do programa confiantes de que eles primeiro têm uma clareza maior sobre qual que é uma missão que eles têm de vida, assim, né, e aonde que eles precisam colocar energia para fazer com que essa missão aconteça, né? Quem são as pessoas que eles querem se conectar, o que que eles precisam aprender e estudar mais, quais são projetos e iniciativas que eles têm que fazer parte, organizações que eles querem trabalhar junto, assim. Então, acho que parte é ter uma clareza maior sobre o que eu quero fazer com a minha vida, assim, e de ter tua vida nas tuas próprias mãos, assim, sabe? Ser responsável pela tua vida de fato e entender que só depende de você para conquistar as coisas que você quer, assim, né? E todo esse processo, ele pode ser demorado, né? Ele exige desenvolvimento. Então, é isso que a gente quer oferecer para o jovem durante a academia, assim, para que ele saia durante 3 meses totalmente. Em inglês fala owning, né? Que é ser. Acho que é esse senso de responsabilidade pela tua vida, né? Que você que está em Senso de controle. dono. Né? Senso de dono da tua própria vida, que você que está em controle, assim, né? E sentir que tem controle, porque eu acho que muitas vezes os jovens sentem que não tem controle, assim, sabe? Que. Ah, se eu não fizer essa ou aquela faculdade, putz, não, meu futuro acabou, assim, sabe? Se eu não conseguir entrar na faculdade, putz, não vou conseguir trabalhar com aquilo que eu quero, assim, não. Tem diversas maneiras de conquistar o que a gente quer, se a gente conseguir ter esse senso de que a gente tem controle da nossa própria vida, assim, sabe? E entender de que formas que a gente pode ir conquistando tudo no mundo, assim, a partir desse senso de confiança muito forte, né? Beleza. Não tem mais nenhuma dúvida. Pera. Acho que surgiu uma dúvida de novo do menino do Piauí. Ele perguntou em relação o que vai ter na academia de diferente do currículo de 1 ano e meio. Mas eu acho que vocês também não tinham estruturado totalmente o currículo de 1 ano e meio, como é que vai ser. Então, é um protótipo, vocês estão vendo como é que vai ser agora com 3 meses para aí determinar o que vai ser os próximos passos, né? Exatamente, a gente nem começou a desenhar o programa de 1 ano, assim, então estamos indo passo a passo. O programa de 1 ano vai ser uma extensão do programa de 3 meses, na real, assim, né? A gente vai conseguir mais a fundo, provavelmente, em todos esses pilares que a gente falou. Então, Perfeito. Gente, alguém tem mais alguma dúvida? Assim, tem algumas dúvidas que o pessoal mandou, mas a gente vai disponibilizar depois. A gente vai, às 6 da tarde, a gente vai colocar o vídeo no YouTube, então o vídeo já vai estar disponível. Então, a gente vai estar divulgando nas nossas redes sociais do Inspira.
No Insta também, @inspirasonho, no Facebook, e aí vai estar o vídeo no YouTube. Então, para quem perdeu o início ou tiver com alguma outra dúvida, pode estar assistindo desde o início. E a gente vai passar esse link para a Lala também, aí o pessoal também pode estar divulgando para tirar dúvidas também. Então, se não tiver mais dúvidas, eu acho que era isso. Queria agradecer muito ao Marcelo pelo tempo e pela disponibilidade dele estar aqui, assim, mesmo estando em Quito, durante um bootcamp, estar aqui participando com a gente e estar divulgando isso para essa rede de jovens. Então, tanto do Inspira quanto da Lala, eu acho que a gente conseguiu chegar numa quantidade legal de pessoas, e com a divulgação depois, o pessoal assistindo também vai chegar mais gente. E qualquer dúvida, a gente está à disposição, tanto do Inspira Sonho, e acho que o pessoal da Lala também está super à disposição para tirar essas dúvidas. Com certeza. Obrigado demais, Bia. Para mim foi um prazerzaço estar aqui. Posso ficar falando horas e horas, porque sou super apaixonado por tudo que a gente faz e principalmente por esse próximo passo nosso, que é a academia, assim. Então, estou super feliz, super contente também com a demanda que a gente está tendo. E aí aguardo as aplicações ou dúvidas, do pessoal que estava aí na live. Bom, eu acho que assim, tem mais uma perguntinha do menino do Piauí. Ele disse que é a última. Ele pediu se alunos da Lala, então pessoas que já participaram dos bootcamps, vão poder se inscrever para ser coaches de algum outro programa ou e tudo mais. Tá. Sim, com certeza. Bom, agora eu não sei se o menino do Piauí é Lala Lumina, parece que sim. Mas se for Lala Lumina, que já participou do Bootcamp, sim, a gente tem um processo dentro dos bootcamps que é os jovens que já participaram, eles podem aplicar para ser coaches nos outros bootcamps, né? Então, sim, a gente vai abrir esse processo de aplicação para os coaches dos bootcamps, acho que daqui um mês mais ou menos, né? Perfeito, então. Só para relembrar, eu acho, as datas de inscrições da academia e dos bootcamps vão até 25 de agosto. Então, tem todo esse processo para fazer. É uma semaninha, mas dá tempo de fazer. E depois eles vão estar aceitando em rolling basis. Então, o rolling basis vai ser a primeira pessoa que eles vão ir avaliando as primeiras candidaturas que forem chegando. E aí depois eles vão estar vendo, mas eles não garantem que vejam, vem todas essas aplicações. Então, o recomendado mesmo é aplicar até o dia 25. A gente vai colocar o link da inscrição para a academia daqui a pouco. Então, a gente vai estar divulgando no nosso Insta, no Face e tudo mais. Então, vocês vão poder estar se inscrevendo. E qualquer dúvida outra que vocês tiverem, vocês podem estar mandando para a gente, tanto por mensagem, e a gente vai fazer uma rodada essa semana de dúvidas aqui no Insta. E aí vocês podem estar tirando essas dúvidas com a gente. Marcelo, mas pode falar. Só para confirmar uma coisa. As datas para o Bootcamp é 25 de agosto, mas para a academia, eu acabei de checar aqui de novo, é 28 de agosto. Então, 3 diazinhos a mais. E aí tem uma. Essa é a primeira rodada, né? 25 de agosto. E aí depois tem uma segunda rodada que é até 10 de setembro. E aí é rolling, assim, né? Depois disso recebe. Mas de qualquer forma, acho que como eu enfatizei, né? O quanto antes aplicar, melhor. Porque a gente já está aceitando jovem, como tem pouca vaga, né? São de 20 a 30 só. Acho que quanto antes aplicar, melhor. Mas só para corrigir, assim, é 28 de agosto, né? Perfeito, então. Então, o Marcelo já falou, 28 de agosto. Se inscrevam, gente. Se tiverem alguma dúvida, podem mandar mensagem. E mais uma vez, Marcelo, muito, muito obrigada por topar, por fazer essa parceria com a gente e estar aqui divulgando. E também por tirar um tempinho teu desse bootcamp que você estaria ali em Quito, que você está participando, para estar aqui. Então, muito, muito obrigada. Claro, obrigado você, Bia. Foi um prazer estar aqui. Precisando de qualquer coisa, me avisa também. Beleza, então. Tá bom? Gente, obrigada pela participação de todos. A gente vai estar disponível para dúvidas. Então, quem tiver, pode mandar dúvida no privado aqui no Insta, pode ir mandando para a gente, que a gente vai tirando essas dúvidas. Mais uma vez, muito obrigada a todos por acompanharem a gente. Obrigada ao Marcelo, obrigada à Lala por topar essa parceria. E eu acho que era isso. Então, beijos e corram lá Beijo. para aplicar.
Sim. Tchau, tchau, gente. Bom final de semana. Tchau, bom final de semana, Marcelo. Bom final de semana para o pessoal que está assistindo também. Também. Tchau, tchau. Tchau. Oi, gente. Então, terminamos a nossa live. Qualquer dúvida, vocês podem mandar mensagenzinha pra gente. A gente vai fazer uma rodada de dúvidas também no Insta essa semana. E aí, vocês podem ir mandando no privado, mas depois a gente organiza essa rodada de dúvidas. Beleza? Então, gente, muito obrigada a todos por terem participado. E qualquer coisa, estamos à disposição. E às 18 horas vai estar no YouTube. Então, gente, nos vemos em breve. Até mais!